No Mar dos Açores, zona de passagem e descanso de muitas espécies marinhas de diferentes profundidades, pode encontrar-se grande diversidade de peixes, tartarugas e cerca de 30 espécies de cetáceos das 90 que se conhecem. Não admira, por isso, que em tempos remotos, a caça da baleia, em particular por parte de grandes embarcações americanas, constituísse uma das principais e mais rentáveis atividades económicas. Também, para as comunidades açorianas, esta foi a oportunidade de trabalho e aprendizagem. Nos Açores, essas técnicas de caça foram sendo adaptadas pelas comunidades piscatórias para um tipo de caça costeira, em que se localizava primeiramente os cetáceos a partir de miradouros em terra, para depois, em pequenos baleeiros movidos a remos, tentarem a sua caça. A atividade, altamente perigosa, refletia os tempos difíceis de que os mais velhos ainda têm de memória as emoções. Apesar de existir noutras ilhas do arquipélago, foi em São Miguel que a indústria baleeira teve maior expressão. Nas freguesias de Capelas e São Vicente de Ferreira, visitámos a Rota Turística da Baleação, uma iniciativa da Direção Regional do Turismo, com apoio das autarquias, para memorizar o percurso e os utensílios usados nesta faina. Desde 1983, que a International Whaling Commission aponta a atividade de whale-watching como ideal na substituição da caça à baleia. Nos Açores, desde 1984 e com o envolvimento das comunidades piscatórias, foi proibida. A vocação marítima das populações das ilhas permanece e o ecoturismo revelou a sua admirável capacidade de adaptação às exigências de preservação e conservação das espécies marinhas. Em São Miguel, o ecoturismo tem mais de 20 anos e Miguel Cravinho, fundador da Terra Azul, uma empresa especializada em observação de cetáceos e experiências interativas e educativas, recebeu-nos na Marinha de Vila Franca do Campo. Para Miguel, é o conjunto da biodiversidade que traz a riqueza ao Mar dos Açores. Hoje podemos dizer com muita certeza que se há traços que identificam a nossa cultura ilhéu, é de facto o culto do Espírito Santo e a caça à baleia, que são dois elementos preponderantes e muito marcantes em todas as ilhas do arquipélago. A última baleia a ser caçada foi em 1986. O que é que isso significou para os Açores, o fim da caça da baleia? Significa, sobretudo, o fim de um ciclo que dura sensivelmente 200 anos, à volta disso, e que realmente vem abrir uma porta para uma possibilidade completamente diferente. Com o final desta atividade, ficou para trás um vasto património associado à caça à baleia e, sobretudo, uma memória que foi ficando naquilo que era a sociologia e a cultura de um povo que sentia esta prática de forma muito arraigada. Verificou-se uma coisa interessante, que a partir dos anos, no final dos anos 80 e início dos anos 90, particularmente em 96, não me falha a memória, há um francês que vê nesta enorme diversidade da marinha selvagem e nesta memória baleeira uma oportunidade de transformar aqui num produto turístico e, de facto, surge a primeira empresa de whale watching dos Açores, nas Lajes do Pico, impulsionada por um querido colega, hoje já desaparecido, o Sérgio Vialel, a quem presto a minha homenagem. De facto, foi um posicionador do whale watching nos Açores. E o whale watching é justamente isso, é a possibilidade de proporcionar às pessoas uma experiência de observação desses animais selvagens no seu ambiente natural,
E acrescentando aqui essa, digamos, essa componente do transporte, que é uma viagem de barco para o mar, uma perspectiva educacional para que as pessoas possam não só ver, mas também compreender, e ao compreender também dar valor àquilo que é, digamos, esta riqueza de humanidade, que é a biodiversidade. Houve alguns elementos que foram aproveitados desta atividade da caça-baleia para o whale watching, nomeadamente as vigias, não é? As vigias, porque cada vez que nós saímos para o mar, anteriormente temos uma pessoa em terra, algumas pessoas em terra, a procurar os animais com os binóculos e nós quando saímos já sabemos o que é que vamos ver e, portanto, esta era uma prática usada anteriormente na caça-baleia que hoje é resgatada também para o whale-watching, para a atividade do ecoturismo, e isto é muito, muito próprio dos Açores, é muito interessante. Tudo isto faz com que o whale-watching dos Açores seja necessariamente diferente do whale-watching noutra parte do mundo, e isso é uma razão que nos enriquece do ponto de vista da nossa oferta turística e como povo até. Com o fim desta prática, também há certas coisas que já não se vêem, como, por exemplo, um utensílio que o Miguel tem ali escondido atrás. Pode-nos mostrar? Sim, sim. Deve estar a falar deste artefacto, não é? Sim. Isto realmente é um arpão utilizado outrora na caça-baleia. Faz parte da palamenta do nosso bote-baleeiro, a Senhora de Fátima, que foi que é hoje o único bote-baleeiro recuperado e a navegar na Ilha de São Miguel. A ideia foi justamente ligar o passado com o presente e realmente o arpão, tal como o bote-baleeiro, são, digamos, objetos muito simbólicos, porque hoje nós substituímos o arpão por uma máquina fotográfica, já não arpoamos a baleia, mas sim tentamos obter as imagens dos nossos sonhos, de uma cauda, de uma barbatana dorsal, de um conjunto de golfinhos a saltar. De facto, os açorianos foram capazes de evoluir de uma atividade predativa para uma atividade contemplativa. É com muito expectativa e com muita ansiedade que vês que, de facto, o whale-watching dos Açores é uma das atividades que mais impacta o turista que nos visita, e estou convencido que podemos afirmar com muita certeza que o whale-watching dos Açores é o melhor destino da Europa para ver baleias e golfinhos. Nos Açores, pouco espaço em que foi completamente extinta a caça à baleia, é interessante observar como a baleia, sendo universalmente reconhecida como o símbolo da vida selvagem, seja também um dos símbolos dos Açores que os turistas levam de regresso.